Estamos olhando da calçada e vamos passando feito uma paisagem de verduras, nossos apetites postos em pratos. Pensamento jeans em cada esquina, os mesmos rostos, com as suas bocas, hálitos de hortelã, todos absorvidos em delavé. Nossos jeans azuis, nossos cabelos, as estrelas despedaçadas nos brilhos artificiais, os holofotes ensurdecedores, nosso amor pop, tão alegre numa pista de rock.